Yeah, man. Tu bem dizias. Tira-lhe o corpo do travão e venha travar com esta roda cá. Tu bem dizias que aqui é. Vai lá se faltas isso. Não, ainda temos que ir à frente. Olha, vai, mas é de marcha atrás. Vai lá com ele abaixo. Vai de marcha atrás, Hugo. Marcha atrás! Ah, foi. Isso é para arranjar.